acadêmicos e não acadêmicos, né? Nós teremos atividade aqui com militantes, movimentos sociais, né? Intelectuais das muitas sociedades amazônicas, também de fora da universidade, da academia, em outras atividades. O programa é coordenado pela professora Raquel Xi, é um programa vinculado ao Universidade de Letras da UFAC. Nessa atividade, nesse seminário, nós estamos em parceria com um grupo de estudo de filosofia política e filosofia contemporânea, coordenado pelo professor Miguel Ângelo, do Centro de Filosofia e Ciências Humanas, e também em parceria com a coordenação do curso de filosofia, que tem apoiado, tem participado ativamente dessa atividade. E nós temos a intenção exatamente de, talvez, que é a grande ideia do seminário, de discutir um pouco filosofia, discutir um pouco linguagem, é exatamente aproximar um pouco do perfil, do projeto, da perspectiva que temos dentro do Mestrado em Letras, do diálogo, né, no campo da linguagem, com as muitas linguagens. E acho que a gente, com essa atividade, estamos extremamente satisfeitos com ela, porque ela cumpre um papel importante, que é exatamente trazer para dentro do programa essa reflexão sobre a filosofia, né, que é fundamental para a gente, é possível, está fora de questão. Qualquer discussão sobre a linguagem é margem da filosofia, apesar de que alguns extremamente técnicos, extremamente focados em determinados campos disciplinares ainda acham que é possível, né, que é uma coisa completamente paradoxal. E o seminário tem também um papel político, no sentido de a gente provocar esse debate aqui dentro da universidade e dentro do programa, que nós estamos no programa. Então, um pouco essa a nossa felicidade de poder, com as conferências que temos aqui acompanhado, dar conta desse objetivo inicial do programa e do projeto. Amanhã, hoje nós temos a última conferência do seminário, mas amanhã nós teremos uma conferência com o título O Trágico e Acaso na Obra Cinematográfica dos Irmãos Coen, que vai ser proferido aqui pelo Guaraciaba Tupinambá, que é um colega da Universidade Federal do Amazonas, numa atividade coordenada e puxada aqui para dentro pelo Guilherme, que é professor da universidade e também aluno nosso do programa. Então, já quero aqui de antemão convidar todos para poder vir aqui também prestigiar essa outra atividade, que para nós é de grande importância. E agradecer a vinda do professor Roberto Machado, agradecer a presença de todos vocês que acompanham durante toda a semana e falar com o Miguel que, mesmo quando ele estiver na Paraíba, a gente vai continuar à distância, né, desenvolvendo as atividades e nos aproximando à distância. Apesar de ele estar lá e nós aqui, nós vamos construir pontes de diálogos e talvez aproximar um pouco a Amazônia do universo mental do Miguel. Talvez a Amazônia da floresta que ele não quer conhecer, segundo o professor Roberto Machado, e nós vamos provocar então ele, desde da Paraíba, conhecer essa floresta amazônica, tá? Então, com vocês, o professor Roberto Machado. Está dando para ouvir? Faltava a pilha. Então, mais uma vez, eu agradeço esse convite do Departamento de Letras e Filosofia a todos aqueles que têm sido tão amáveis comigo, em especial a Miguel, que tem sido meu anjo da guarda, me mostrando tudo o que a cidade tem de mais bonito. Eu darei, de certo modo, continuidade ao que eu dizia na aula passada, embora seja uma palestra independente, quer dizer, não precisa ter assistido a primeira para ser capaz de entender a de hoje, porque, no fundo, eu não vou pressupor nada na exposição desse tema, que tem como título Deleuze e a Literatura. Na aula passada, chamei a atenção que a perspectiva do Deleuze, quando ele faz qualquer investigação, é sempre filosófica. Quer dizer, Deleuze, quando fala de cinema, ele não se torna um crítico cinematográfico. Quando ele fala de pintura, ele não é um teórico da pintura, ele é sempre um filósofo que pensa a sua filosofia a partir desses outros domínios
de pensamento. É o mesmo que acontece com a literatura. Quer dizer, ele se utiliza da literatura para pensar filosoficamente. É um pouco o que eu vou procurar mostrar hoje. O que eu posso logo adiantar, e vocês verão o desenvolvimento disso no correr da exposição, é que Deleuze pensa a literatura para criar conceitos importantes em sua filosofia. Eu vou dizer alguns: conceito de devir, trágico, diferença, limite, no sentido de limiar de intensidade, tanto o conceito de intensidade, o conceito de forças e assim por diante. Quer dizer, conceitos que ele extrai de algumas filosofias, mas também são suscitados por outros saberes extrafilosóficos, como o caso da literatura. No caso específico da literatura, se minha interpretação é correta, eu acho que ele privilegia, e essa vai ser mais ou menos a estrutura de minha palestra, ele privilegia duas características importantes na literatura. Vou dizer a primeira e, Hitchcockiano, vou guardar em suspense qual seria a segunda. A primeira característica da maneira singular de Deleuze pensar a literatura diz respeito à linguagem. Tem tudo a ver com vocês. A linguagem literária. Vou falar sobre isso e depois expor uma segunda característica que complementa essa problematização da linguagem. Quando Deleuze estuda a literatura, quer dizer, uma série de textos literários, de autores, que a gente sabe, que eu vou explicitar, que ele tem estudado, seu objetivo é definir como se estrutura a linguagem de um tipo de literatura. Então, vocês já estão vendo que a gente reencontra um tema que eu expus na primeira aula, quando eu falava de uma geografia do pensamento que iria além do pensamento filosófico, é que o Deleuze que trabalha com dois espaços, criação de dois espaços do pensamento. Um, o espaço da representação ou da identidade, e outro, o espaço da diferença. Pois bem, a primeira articulação que eu faço com o que nós vimos na aula passada é que esse espaço da diferença que eu tinha mostrado com relação a determinados filósofos, falei de Spinoza, falei de Nietzsche, falei de Bergson, falei do Foucault, nós encontramos também na sua reflexão sobre literatura, porque ele se interessa por um tipo de literato e não por todos. Que literatura é essa que interessa ao Deleuze? Pois bem, é um tipo de literatura que ele chamou, por exemplo, vocês vão estranhar a palavra, de clínica, uma literatura clínica, o literato como um clínico. Eu vou também terminar essa aula explicitando essa ideia, que é muito interessante. Podia chamar também essa literatura, usando já um termo nietzschiano, que ela é intempestiva ou extemporânea. Ou então usar um outro termo bastante importante na filosofia do Deleuze, é o termo de minoria ou de menor, o que leva ele a falar de uma literatura menor. É assim, por exemplo, que o seu livro sobre Kafka, né, tem como subtítulo Por uma Literatura Menor. Essas palavras todas que eu estou usando para caracterizar, para qualificar a literatura que o Deleuze leva em consideração,
poderia receber uma outra denominação que é até mais pertinente para ligar com o que eu disse, literatura da diferença. Então, a distinção que ele faz entre diferença e identidade, que nós vimos no campo da filosofia, nós reencontramos agora no campo da literatura. Então, Deleuze privilegia alguns literatos em detrimento de outros sobre os quais ele não fala. Pois bem, de um modo geral, essa questão da linguagem literária, que é o primeiro tema que eu vou expor, diz respeito mais aos aspectos sintáticos do que aos aspectos léxicos de uma determinada obra. Quero dizer o seguinte, Deleuze não dá muita importância, não privilegia muito, por exemplo, num autor, seja ele qual for, a criação de neologismos. O que está interessando a ele é menos a palavra do que a relação entre as palavras. De novo, eu retomo um tema que eu expus na primeira aula, que o Deleuze é um filósofo da relação. O fundamental é como você agencia termos, e aí a gente viu toda uma importância que o Deleuze dá à problemática da disjunção, tanto, eu falei de acordo, discordante, entende? Uma discórdia que proporciona um acordo, que é uma ideia diferente da simples ideia de harmonia. Pois bem, essa ideia que eu expus com relação aos filósofos privilegiados por Deleuze, a gente encontra também no tipo de literatura que ele privilegia. É uma literatura que diz mais respeito aos aspectos sintáticos do que léxico, no sentido em que, para ele, a questão da linguagem diz respeito ao que ele chama de efeitos de sintaxe. Quer dizer, diz respeito a um tipo de estilo, ao estilo literário, que permite que o escritor, ele vai usar uma fórmula bastante interessante de Proust, que foi um literato muito importante para que o Deleuze criasse a sua própria concepção filosófica da literatura. Então, o Deleuze privilegia na questão da linguagem, o que diz respeito a um estilo que permite que o escritor escreva em sua própria língua como se ela fosse uma espécie de língua estrangeira. E essa é uma afirmação bastante interessante de Proust, no sentido em que, para Proust, a grandeza de um estilo está na sua audácia, está na sua ousadia sintática. Tá entendendo? Se você ler de Proust, você vai ficar muito mais impressionado com a criação sintática do que propriamente com a criação léxica. O Proust usa as palavras do cotidiano, ele não é um Proba, ele não é um Joyce, por exemplo, que cria palavras palíssimas, assim por diante. Mas há um efeito sobre a sintaxe que é como que um efeito que cria uma originalidade. De novo, eu volto ao mesmo tema, que cria uma singularidade, justamente, que é um atestado da diferença. Eu cito Proust, uma pequena frase que diz: cada escritor está obrigado a criar sua língua como cada violonista está obrigado a criar o seu som. Então, eu acho muito interessante essa citação, porque mostra que do mesmo modo que um filósofo precisa criar seus conceitos, o literato precisa criar a sua linguagem. E o Deleuze não faz uma diferença entre língua e linguagem,
na interpretação dele. Então você vê esse aspecto de criação de um componente singular, característico daquele próprio pensador. Nesse sentido, eu acho que o Deleuze vai muito na direção, retoma uma ideia espinozista e mais ainda uma ideia proustiana, no caso de que os conceitos não são universais, de que os conceitos são singulares. Então, essa ideia de criar uma língua própria, né, eu acho muito interessante essa ideia de que, aliás, curiosamente, sem pensar nessa frase de Proust, eu disse ontem, disse há dois dias, que cada filósofo cria a sua própria linguagem, quer dizer, no sentido de que dominar a filosofia de um grande filósofo, sei lá, pense em Nietzsche, pense em Kant, é justamente dominar a sua terminologia e a relação entre essa terminologia, que é uma relação conceitual. Pois bem, fundamentalmente, o que interessa a Deleuze na questão da linguagem literária é o estilo. É o estilo no sentido daquilo que possibilita que o escritor, eu vou usar uma frase meio sofisticada, mas que é bem deleziano, produza um devir outro da língua. Está entendendo? É essa questão do devir. Eu vou explicitar depois bastante quando falar da segunda componente, mas já aqui a gente já encontra essa ideia, entende? É preciso que a língua deixe de ser uma língua estándar, dele uma língua dos clichês, por exemplo, a língua dos jornais. É muito difícil escrever, né? Qualquer um que já ousou ir nessa direção sabe que é muito difícil escapar justamente do que todo mundo já sabe, do que todo mundo diz, da maneira como todo mundo escreve. Tá entendendo? É preciso muito treino, é preciso muita ousadia para criar essa linguagem própria, essa linguagem singular, essa linguagem original, que aqui, usando uma terminologia deleziana, eu dizer, produzir um devir outro da língua. O que é esse devir outro? É criar a diferença. Está entendendo? Você não reproduz, você não mimetiza. É por isso que a invenção é sintática. Você não mimetiza a sintaxe da língua, você não mimetiza a gramática da língua, mas você usa aquilo para fazer outra coisa, justamente para escapar daquilo que já é estabelecido. Eu, por exemplo, estou vivendo um momento assim de idílio com Guimarães Rosa, que é o autor que estou estudando agora, e o tempo todo você fica maravilhado, você não entende muito. Não é isso? É exatamente quando você está começando a estudar uma língua estrangeira, né? Você não entende muito bem o sentido daquelas palavras, embora você sabe que tem vários dicionários, vários léxicos explicando o sentido daquela palavra. Eu, às vezes, fico muito contente, assim, porque eu tenho uma origem nordestina, nasci em Pernambuco, e eu criei uma teoria, eu não entendo nada de linguística, de linguagem, de nada, mas eu criei uma teoria que o Rio São Francisco veiculou uma linguagem, entendeu? Então, muita coisa que veio de Minas, entendeu? Que passou pela Bahia, entendeu? E foi chegar lá perto da gente. Porque muita coisa que é dito lá, certas palavras, entendeu? Eu digo, puxa, minha mãe dizia isso. Me dá uma alegria muito grande quando você vê, entendeu? Porque tem duas coisas, a erudição de um Guimarães, né? O que ele conhece, por exemplo, de um Joyce, mas também o conhecimento da linguagem popular. Então, esse curto-circuito de uma linguagem profundamente erudita, mais ainda que vai na direção do conhecimento de línguas estrangeiras, você sabe que ela era um conhecedor extraordinário, assim, de várias línguas, e aí, às vezes, quando você sabe alguma coisa daquela língua, você vê, entende, que ele aculturou a língua, assim, mas, e você fica maravilhado, isso aqui, está entendendo? Não tem um esdobismo daquilo, eu acho que é pelo grau de intensidade poética que ele realiza, que ele consegue, e que você aceita aquilo com a maior das boas vontades, que é muito bonito, aquilo dá, aquilo veste de sentido uma palavra nova.
Isso é chuva? Eu vou cego por essa chuva, porque estava feio agora. É, aqui também estava feio? Não, eu subi, ó. Então vai ser o cursor da nossa palestra. O acompanhamento musical do sonoro vai ser a chuva. Esse tornaço outro da língua, o Deleuze usa uma palavra que pode parecer muito de vocês enigmática. Ele diz o seguinte, é quase provocativo. Quase uma provocação, depois eu vou, no sentido da palestra, vocês já tiveram lá, vocês vão saber, ele vai dizer, fazer a língua delirar. O Deleuze defende um certo delírio da língua. Você vê, o tornar-se outro vai nessa direção. O que é que significa fazer a língua delirar? Quer dizer, é sair de um padrão de normalidade. É fazer a linguagem sair dos eixos, e que são os eixos gramaticais. Fazer a linguagem sair dos trilhos. Quer dizer, escapar do sistema dominante, do sistema linguístico dominante. Quer dizer, o que é que eu estou querendo apresentar? Essa ideia de que Deleuze privilegia na literatura, é isso que interessa a ele na literatura, em primeiro lugar, porque depois eu vou dar a segunda característica que interessa a ele. O modo como o literato decompõe sua língua materna para inventar uma nova língua. Tá vendo? É isso que é fazer a linguagem sair dos eixos, não é isso? Delirar. Quer dizer, para usar outra palavra de Deleuze, é afetar uma determinada linguagem comum, padrão, normal, de um forte coeficiente de desterritorialização. É como se você concebesse a linguagem falada normalmente por uma determinada comunidade, por uma determinada sociedade, como um território linguístico, regras bem demarcadas, e você então desterritorializa, faz aquela linguagem tornar-se outra, entende, na escrita singular de um grande literato. Pois bem, eu concluo esse aspecto dizendo, fazer a linguagem delirar, fazer a linguagem tornar-se outra, significa, como eu já tinha sugerido, realizar uma construção sintática. Aí eu estava falando da sintaxe, como era mais importante que o aspecto léxico da linguagem, que o Deleuze, inclusive, para mostrar que é um rompimento com os cânones, ele vai dizer uma construção assintática. O Deleuze é um filósofo muito complicado. Minha função aqui é meio traduzi-lo numa linguagem talvez menos codificada, porque exige muito tempo para entender essas ideias. Então, eu digo, essa ideia de tornar-se a linguagem, fazer a linguagem tornar-se outra, sair dos eixos, não é? Romper com os cânones, significa construir uma linguagem que ele chama de agramatical ou assintática. Como isso por um desejo de lhe dar intensidade. Isso é que é uma coisa muito interessante na teoria do Deleuze. Quando eu falava, por exemplo, do Guimarães, que é isso que tem, cria não só uma revolução léxica, mas uma revolução sintática. O que mais impressiona é a intensidade do texto. Né? Palavras, frases que perderam totalmente o sentido, tornaram-se corriqueiro, lugar comum. Você lê aquilo, às vezes é inversão, entendeu? O lugar da palavra, entendeu? Às vezes uma modificação que
justamente desperta na palavra, revela na palavra, reveste a palavra de um sentido novo que lhe traz de volta a intensidade. Olha aí, outro tema que eu já tinha exposto ontem e que vem muito de Spinoza e de Nietzsche, que é esse tema da intensidade. Então, veja como é que o Deleuze funciona. Ele, o filósofo da intensidade também, o que é que ele vai procurar nos literatos? Literatos que sejam capazes de veicular, de comunicar essa intensidade. Pois bem, essa investigação sobre o que é ou como funciona a linguagem dessa literatura da diferença está presente nos textos de Deleuze de forma bem precisa quando ele estuda o que eu poderia chamar de procedimentos de linguagem que são utilizados para construir um estilo. Deleuze fez isso em vários textos. Tem um livro muito interessante de textos diferentes chamado Crítica e Clínica. Vocês encontram estudos sobre Whitman, sobre Herman Melville, sobre Beckett, sobre contista, novelista e trágico alemão Kleist, depois eu darei um exemplo dele, Kafka e assim por diante, entendendo? Alguns Deleuze fez livros sobre ele, outro ele escreveu somente artigos. O que eu acho é que todos os textos do Deleuze sobre literatos está sempre centrado nessa ideia de localizar os procedimentos linguísticos utilizados por ele. Está entendendo? Que procedimentos que dizem respeito à linguagem, que é o nosso primeiro ponto, são utilizados por esses escritores para justamente criar a sua obra. Essa, digamos, seria a introdução ao primeiro ponto, e agora eu vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo de uma novela que Deleuze considera uma das maiores novelas que já foram escritas, que é uma novela do Melville, chamado Bartleby, o Escrivão, o Escriturário. Não sei se vocês já leram essa novela, né? Eu aconselho a todos, ela é pequena, talvez eu vou um pouco falar dela para não pressupor nada, eu vou um pouco dar ideia do que é essa pequena história e depois eu vou mais ou menos mostrar qual é a lição que o Deleuze tira dela. Eu falei de procedimento de linguagem. Quando Deleuze estuda esse texto, ele está interessado em analisar um procedimento dessa pequena história, que é análise de uma forma, de uma fórmula. Uma simples forma significa dizer preferiria não. Veja bem, todo o estudo do Deleuze desse texto se centra nessa afirmação preferiria não, né? I would prefer not to. Que é uma afirmação do personagem título da novela, que é o Bartleby. Quem é o Bartleby? Bartleby é um escrivão, um escriturário, né? Alguém que, sei lá, na época era, hoje não existe, mas era contratado para copiar documentos, né? Isso no escritório de um advogado. E ele é contratado, nesse caso, sem referências. Isso é interessante que a questão da referência teórica vai aparecer logo depois, para copiar documentos em um escritório de advocacia. E então, essa que é a coisa fundamental desse ponto extraordinário. A toda demanda do advogado, ele responde invariavelmente, preferiria não. A situação é totalmente esdrúxula. Eu não desejo que vocês, a ninguém, ter uma pessoa dessa perto de vocês. Imagine, vocês contratam uma cozinheira, né? Uma empregada, aí você diz, eu queria que você fizesse tal coisa no almoço. A mulher responde, preferiria não.
Aí você diz, você poderia limpar o meu quarto? Ela preferiria não. E isso é invariavelmente. A única coisa que o Barthes diz, isso é que é a genialidade do Melville, em todo conto, novela, é essa, preferiria não. Isso acontece quando ele é chamado no início para cotejar documentos, né? Ele copiava os documentos, mas acontece o seguinte, era importante, sobretudo no escritório de advocacia, que não houvesse erros. Então, eles cotejam documentos uns dos outros, está entendendo? Então, se reúne os escriturários e alguém lê e os outros vão seguindo para ver se tem erros. E aí ele começou assim, dizendo, preferiria não. Depois, suas próprias cópias, o advogado entrega uma cópia para ele, fazer, ele preferiria não. Pois bem, a coisa vai assim, se vocês lerem, vocês vão gostar. Tem até uma tradução recente da companhia, da COSAC da IF, está dizendo que é muito bonita, que é bem de alguns anos atrás só. Pois bem, quando não suportando mais a situação, o advogado quer arranjar para o Barthes um outro emprego, evidentemente, ele é um humanista, o advogado é exatamente humanista, ele não quer reprimir ninguém, está entendendo? Ele não quer chamar a polícia, nada, mas ele quer se ver livre daquela pessoa que está atrapalhando totalmente o funcionamento do escritório. Então, ele não está suportando mais a situação, ele quer arranjar um emprego, como se ele quisesse fazer o bem para o outro, mas no fundo ele está querendo se livrar daquele mal. Não é isso? No fundo ele está querendo se ver livre dele. Mas aí vocês podem prever a resposta do Barthes, que é invariável, preferiria não. Pois bem, o que é que ele faz então? Ele se muda de escritório e o Barthes fica no escritório. Então vem outro advogado e o Barthes não sai de lá. Só que o outro escritório não era tão humanista quanto esse primeiro e que chama a polícia. E ele, a história no final é terrível, para encurtá-la, eu diria, ele termina na prisão e morrendo de fome. Por quê? Porque preferiria não comer. Essa é a história. Precisa ter uma cabeça muito estranha, né? E o Barthes e o Melville, vocês sabem que eram os maiores escritores americanos do século. Pois bem, Barthes é caracterizado por Deleuze. Vou analisar esse procedimento. Até agora eu descrevi só dando uma ideia assim, grosseira do que é esse conto. Barthes é caracterizado por Deleuze como um homem sem referência. É óbvio que ele está pensando no livro do Bonzir, né? O Homem Sem Qualidade, que coloca uma situação também parecida. Um homem sem referência, sem posses, sem propriedades, porque tem toda uma ideia de crítica da burguesia, da propriedade burguesa, não é à toa que é o advogado que é o seu patrão. Sem qualidade, sem particularidade. Deleuze valoriza muito essa figura do Barthes, achando que ele é alguém que sabe alguma coisa de inexprimível. Essa ideia é muito importante. Quer dizer, o Barthes, que sempre prefere não, e que não entra no jogo do funcionamento do mecanismo da sociedade burguesa, né? Porque o Deleuze vai valorizar no Barthes compromisso, um projeto revolucionário. O Barthes é como se ele soubesse alguma coisa de inexprimível. É por isso que ele não diz nada, entendeu? Ele sempre prefere não. E, ao mesmo tempo, é alguém que vive alguma coisa de insondável, porque que estilo de vida é essa? Entende? Onde você sempre está preferindo não. Ele não quer entrar no jogo justamente das preferências. Deleuze explicita essa ideia pela diferença
entre o que ele chama de criaturas particulares e criaturas originais. Veja de novo a temática da originalidade. Está entendendo? Que é uma temática, não sei se eu falei disso da vez passada, mas você já sabe, é uma temática que nasce, ou que é sobretudo desenvolvida no final do século XVIII, a partir da estética de Kant, entende? E a ideia do gênio, e na crítica da mímesis, está entendendo? A ideia de que você nunca pode imitar o gênio. Imitar o gênio é justamente perder a possibilidade de ser um artista genial. Então, a criação é necessariamente uma criação singular. Esse é um problema. Nem o gênio sabe explicar como ele faz aquela obra. Pois bem, o Deleuze aqui procura entender, lógico, a interpretação dele. Vocês, se já se conhecem o Mel, vocês devem ter encontrado outras profundamente diferentes. Mas eu já disse a vocês que o Deleuze sempre traz os outros para a sua filosofia. Você lembra a ideia de teatro filosófico? É como se ele escrevesse o texto do filósofo ou do próprio literato que ele quer integrar na sua obra. Isso faz parte da sua, do seu procedimento. Essa palavra procedimento é muito interessante. Ele está analisando os procedimentos de linguagem do Barthes, como ele analisa de todos, ou do Proust, ou do Whitman, etc. Eu até, no meu livro, eu faço uma referência aqui, procedimentos são esses. Aqui ele está analisando um, mas ele está capturando aquele pensamento em função do tema que ele está querendo privilegiar na sua filosofia. Aqui, isso aparece logo por essa distinção entre criaturas, né, pessoas, indivíduos, particulares e originais. O que são os particulares? Somos nós. Somos todos nós. Um indivíduo particular é aquele que está subordinado a uma lei geral. O indivíduo particular é aquele que obedece à lei. Somos nós, senão não estaríamos aqui. Ou pelo menos, explicitamente, nós obedecemos às leis. Já o original é uma figura, é uma pessoa, um tipo, que o Deleuze chama de potente. Olha aí a questão da potência. Não é fácil desobedecer a lei. É uma figura intensa, intensiva e solitária. Olha aí, a ideia da singularidade, da originalidade, se vincula necessariamente à ideia de solidão. Entendeu? É alguém que assume esse projeto individual de contestação da lei geral. Quer dizer, o original, como o nome está dizendo, é uma figura singular que não se enquadra em qualquer forma explicável. Então, está entendendo? Ele, quer dizer, não há psicologia capaz. Isso é que é a genialidade de um grande literato, de um grande artista. Entendendo? Não há psicologia, sociologia capaz de explicar uma figura como essa. Entendeu? Que o Melville foi capaz de criar, entendeu? Que é profundamente enigmática. É como o Moby Dick, por exemplo, o Capitão Ahab, do qual eu vou falar logo mais. Entendeu? Também, o que é isso? Né? O que é isso? A gente lê e fica maravilhado com aquela intensidade, mas a gente nunca sabe bem o que é. Essa que é um pouco a característica da obra-prima. Você tem leitura, né? E aquilo pode ficar séculos desafiando justamente desafiando os teóricos, que são alguém que vão tentar definir, identificar. É como que aquilo explodisse a ideia de significação, o que é um tema muito caro da filosofia do Deleuze. É a crítica da significação em nome da intensidade. A linguagem, entende, não é significativa, ela é intensa. Isso que é uma característica, lógico, é uma ideia nietzschiana, é uma ideia espinozista, são os filósofos mais importantes para mim. Portanto, o original para Deleuze é uma potente figura solitária, singular,
que não se enquadra em nenhuma forma explicável e que, se ele valoriza, é porque ela revela o vazio. Está entendendo? É que, como esse preferiria não, está revelando o vazio de toda a proposta que lhe é feita. Quer dizer, o preferiria não revela a imperfeição das leis, a mediocridade do que eu chamei de criaturas particulares, que estão também submetidos às leis que regem esse tipo de sociedade. Por isso, Deleuze dirá que é um pensamento sem imagem. Entendeu? Porque é um pensamento que foge à representação. Portanto, é um pensamento que afirma a diferença. Necessariamente, afirmar a diferença é procurar escapar do sistema universal, do modelo universal ao qual todos nós teríamos que nos adequar. Por isso que Deleuze disse que se trata, que ele não é ilógico, entende? Que ele tem uma lógica extrema, o que o Deleuze acha que é uma lógica sem racionalidade, o que é quase um paradoxo falar de uma lógica sem racionalidade, né? O Deleuze cria um termo que ele chama de irracionalismo superior. Espero não estar dizendo muita loucura. Eu estou só representando a loucura. A loucura dos outros, que necessariamente não é a minha, nem vocês não vão conhecer. Estou só brincando com a possibilidade de ser louco, mas nunca tive coragem de entrar numa mesa assim e realmente fazer um discurso da loucura. Esse foi, eu converso com vocês, sempre o meu desejo da vida toda de professor, de chegar num lugar como esse aqui e falar asneiras, falar loucuras, falar delirar assim. Quem fez isso foi o Arthur. Arthur foi fazer uma palestra na Sorbonne sobre a peste e representou o que é um pestilento. Ele foi entrando nos acessos, não conseguia falar e babava e etc. Todo mundo foi embora. Aí, como eu gosto tanto da solidão, eu tenho que brincar com isso, assim. Mas é interessante pensar nisso, entendeu? Foucault, Deleuze, né, e outros, vocês sabem, né, pensa em Arthur, por exemplo, que é, né, você pega um livro do Van Gogh, Suicidado da Sociedade, é uma coisa, é uma obra-prima, né, ter aquele tipo de visão radical do mundo das coisas. Pois bem, continuaria retomando essa ideia e dizendo que, no que diz respeito à questão da linguagem, a forma de Bartholdy, apesar de uma construção normal, porque eu preferiria não, poderia ser vista como uma construção normal, ressoa para Deleuze como uma anomalia, portanto, como uma crítica da própria norma. E, nesse sentido, ela tem uma forma insólita do ponto de vista sintático, que, como eu já disse, é o que interessa a Deleuze. Onde é que está esse lado insólito da forma do ponto de vista sintático? É a maneira abrupta como ela termina. Ele não dizia preferiria não fazer tal coisa, é só preferiria não. E é uma forma que se aplica a tudo e não a um determinado objeto. Então, o Deleuze valoriza isso para dizer que, se ela não se aplica a um determinado objeto, você não tem possibilidade de comparar a frase ao objeto, a palavra é a coisa, para decidir se ela é verdadeira ou falsa. Então, a genialidade de Deleuze é dizer que essa fórmula ela é radical no sentido que ela escapa da dicotomia entre afirmação e negação. Ela não é nem afirmativa, nem negativa. E assim ela abole a referência. Isso, essa crítica da linguagem como se ligando à referência é um princípio fundamental
né, quando Deleuze estuda a linguística, como estuda a literatura, significa Bartoli como uma fórmula que não é propriamente nem afirmativa, nem negativa, ela abole a diferença no sentido em que mantém o mundo à distância. Entende? A linguagem, desde dizer, esse mecanismo de comunicação, entende? Onde você pode avaliar o seu fundamento com relação à própria coisa. Porque uma característica de Bartleby é que ele não aceita nem recusa. Essa atitude expressa pela forma, é isso que o Deleuze valoriza, e isso é um conceito fundamental de sua filosofia, cria uma zona de indiscernibilidade. Você não pode discernir exatamente do que se trata. A frase nela mesma, ela é marcada por uma indeterminação, por uma indistinção entre o que é propriamente preferível e o que é não preferível. Porque você está aplicando a tudo, então você não pode dividir o mundo entre as coisas preferíveis e as coisas não preferíveis. Qual é a importância que o Deleuze, crítica que o Deleuze vê nisso? É que Bartleby introduz um vazio na linguagem. Quer dizer, nesse sentido, ela teria um caráter radical, porque, e é um tema também muito importante na filosofia do Deleuze, ela é capaz de dizer o indizível. Eu queria chamar atenção para isso do pensamento. É lógico, tudo que eu disse aqui pode ser ainda muito enigmático, por mais que eu queira transformar isso em miúdos, tá entendendo? Mas é muito difícil só numa palestra, assim, sei lá, eu passei vários anos para tentar entender isso. O que eu notei na filosofia do Deleuze, que é um tema muito interessante, é o seguinte: não vale a pena dizer o visível. Dizer o visível é óbvio. Dizer o visível, quando a pessoa diz, o legal, o interessante é dizer o que não é visível. Mesma coisa, não vale a pena de ver o visível. Ver o visível é uma obviedade. Eu me lembro, por exemplo, um dos grandes elogios que Deleuze faz ao Foucault, entende? É um texto do Deleuze sobre o movimento de maio de 68, que ele diz, mais de 68 não aconteceu. Ele foi tão destruído depois, então todo o ideário, todo aquele sonho revolucionário que existia na época, morreu. E aí ele fala do Foucault e falava dessa capacidade do Foucault, que o Foucault tinha de ver o invisível. Ver o invisível, como se fosse uma espécie de vidente, tá entendendo? E é uma ideia que o Deleuze trabalha. Porque quando ele disse isso, ele estava escrevendo o seu livro sobre cinema. Entendeu? Então ele fala, em francês seria cinema de voyance, entende? Que eu podia chamar de cinema de visão. Portanto, ver o invisível, ouvir o inaudível. Entendendo? O que, é que ele está querendo dizer? Que o músico, ele descobre, ele cria um som que nunca foi ouvido. Essa ideia é muito interessante. Está vendo a ideia de criação, como é fundamental o Deleuze, e de criação da singularidade, criação do original. Por exemplo, uma sinfonia de Beethoven, está entendendo? É algo inaudível, até que Beethoven foi capaz de criar aquilo, está entendendo? Não é o som que está ali que foi recuperado. Então, há um tema muito interessante da filosofia de Deleuze, que eu acho que é isso: ver o visível, o invisível, ouvir o inaudível, dizer o indizível. E tudo isso remete, talvez a questão mais importante é pensar o impensado. Entendendo? Então, isso bom,
que é isso, né? Porque aparentemente isso é um paradoxo. Eu explico isso no sentido de que é uma maneira de sair da evidência colocada pelas coisas empiricamente e tentar descobrir a intensidade. É o pensamento da intensidade que escapa desse nível propriamente empírico, propriamente sensível. Eu depois vou tematizar mais isso, assim, na minha conclusão, vou dizer, é descobrir a vida nas coisas. Está entendendo? Sei lá, a impressão que nós temos assim, que a maioria das pessoas vive assim sem ver mais a vida nas coisas. Está entendendo? Vive porque já está vivendo, já está naquele. Já deram o impulso inicial, aí a pessoa vai. Né? O que eu acho que isso eu concordo. É um diagnóstico de Nietzsche. O homem moderno não é melhor nem pior do que os anteriores. É mais fraco. Eu gosto dessa ideia. Eu gosto dessa ideia de que o que falta nas pessoas em geral é potência. É força. É intensidade. Para qualquer coisa, para qualquer coisa. A pessoa vai levando, vai empurrando pela barriga, chega meia hora atrás, atrasado para dar aula, sai meia hora antes. Mas está ali, eles chamaram. É um pouco é assim, mas é em tudo. Nas relações amorosas, nas relações sociais, os compromissos políticos, está entendendo? A ideia seria mais essa, assim. Não importa o que você faça, mas se é para fazer, faça. Faça. Queira mesmo, entende? E não queira pela metade. Eu acho que em geral se quer pela metade. Então, a ideia do Deleuze aqui, eu acho interessante, porque quando ele fala dessa linguagem capaz de dizer o invisível, que seria justamente o contrário daqueles contratos que o barco, imagine, tinha que copiar, entendeu? Eu acho incrível isso, né? A crítica da legislação, né? Quer dizer, das leis, do direito. Isso é uma ideia muito, muito forte, muito, sei lá, que me impressiona, que me atinge muito, embora eu ache isso tudo uma loucura. Está entendendo? Estou tentando mostrar que não é, mas não foi uma loucura. Estou tentando adocicar a loucura assim, para ver se vocês entram nela. Estou querendo disfarçar aqui a radicalidade que tem nessa história. No fundo, o que eu estou querendo dizer é que o Deleuze acha que uma linguagem como essa, que coloca o problema da indiscernibilidade, da indeterminação, é uma linguagem originária, como ele chama, inumana. Inumana ou sobre-humana. Quer dizer, é o contrário de uma linguagem humana. Para usar o termo Nietzscheano, humana, demasiado humana, que é essa linguagem que organiza, que justifica a sociedade burguesa em que nós vivemos, pelo menos desde o século XIX, desde a Revolução Francesa. Portanto, a ideia do Deleuze é que a forma do Bartholdi expressa uma língua originária que devasta as referências, que mina os pressupostos que permite a linguagem designar as coisas a partir de um sistema de convenções. Um sistema de convenções lógicas, um sistema de convenções gramaticais. Aí por isso que vocês entenderiam que a literatura que interessa a ele, essa literatura da diferença, é uma literatura que procura o agramatical, tá entendendo? Que procura o assintático, tá entendendo? Então, procura escapar da linguagem comum, entende? Estabelecendo uma linguagem que tenha, que restaure, digamos, a intensidade. E daí o Deleuze elogia os literatos que, como Melville, levaram o romance para longe da razão. Essa ideia da crítica da racionalidade, que é uma crítica nietzschiana, a gente vê na História da Loucura do Foucault, que é outro também que retomou essa problemática. Crítica da razão no sentido de aproximar a existência do trágico.
uma contraposição entre uma visão do mundo racional e uma visão do mundo trágica, que são autores que criaram, assim, personagens que, como Bartók, vivem suspensos no nada, como ele diz, sobrevivem no vazio e conservam o seu mistério. Isso é muito legal, um mistério que não pode ser decifrado, por exemplo, psicologicamente, e que, até o fim, desafiando tanto a lógica quanto a psicologia. Então, esse é o primeiro ponto dessa minha palestra. A ideia de que Deleuze privilegia na literatura a questão da linguagem. Fundamentalmente, uma linguagem assintática, agramatical, que seja capaz de subverter, de torpedear a linguagem cotidiana, a linguagem canônica, os modelos. E aí eu peguei um exemplo, porque tem tantos exemplos, eu digo, pô, com uma palestra, eu vou dar um exemplo desafiador, que é esse maravilhoso, que espero que vocês tenham ficado motivados para ler, quem não leu, esse texto do Melvin, né, Bartók, um escritorado. Eu vou procurar o filme. Hein? Vou procurar o filme. O filme? Existe o filme? Deixa o filme, de uma hora e 20 minutos. Ah, não conheço, nunca vi, engraçado, nem sabia que existia. Mas, esse aqui? É melhor que você serve. Não, já voltou ao normal. Nada que eu... Mas Deleuze não reduz, aí eu entro no segundo ponto, Deleuze não reduz a literatura a um fenômeno de linguagem. A literatura é mais do que a criação de uma linguagem. Eu gosto muito dessa ideia. Há uma segunda característica da linguagem, da literatura, é que ela tem sempre uma relação com o que existe fora dela. É uma relação com o de fora da própria linguagem. O de fora, eu estou traduzindo um texto, um termo muito comum em francês, que é o dehors, né? O de fora da linguagem. Quer dizer, você não pode reduzir a literatura a um fenômeno de linguagem. A linguagem é fundamental, a gente vai ver, mas é fundamental para alguma coisa. Ela é condição para a produção de alguma coisa. Por mais indispensável que sejam os procedimentos de linguagem, a ideia de procedimento, como a gente viu o do Bartók, eles são apenas a condição e devem se articular com o que Deleuze chama de processo vital. Aí vocês já estão vendo, é uma relação da literatura com a vida. Esse processo vital, para ele, é a produção de audições e de visões. A linguagem literária tem uma função, tem um objetivo. Ela serve para ver, ou para fazer ver e para fazer ouvir. Não é? Escreve-se para ver e ouvir. É uma ideia muito audaciosa essa. É como se você precisasse passar por esse tipo de linguagem agramatical, assistemática. É, por exemplo, como se o Guimarães Rosa, criando aquela linguagem específica, ele nos permitisse ver o sertão que nós não seríamos capazes de ver se não tivesse escrito daquela maneira. É uma ideia muito extraordinária. Entendeu? Você cria uma linguagem intensa, intensiva, que faz você ver, faz você ouvir. O exemplo de Deleuze é muito interessante. Ele é um conto, uma novela que me interessou muito. Acho que chama-se A Estepe, do Tchekhov. Vocês conhecem? Não é A Estepe? Eu acho que é o vídeo. Acho que é A Estepe. É, A Estepe. É muito interessante. Quer dizer, eu nunca estive na Rússia, não conheço A Estepe. Mas é impressionante, é um conto onde se passa praticamente nada. É um garoto que é entregue a um
tio, se eu não me engano, que era comerciante, talvez comerciante de pele. Quando eu não sei, eu invento. Só para não perder a jogada. Então, que é comerciante de pele. Eu já inventei para mim mesmo, né? Eu nunca esqueço assim, de um conto que eu li, é um conto que eu li quando eu era adolescente, chama-se. O título é Viagem aos Seios de Duília. Tem filme também. Você se lembra, né? Viagem aos Seios de Duília. Eu achei que era. O Aníbal Machado. Eu achei que era pornográfico isso. Aí você foi ver. É, claro. E aí é engraçado, porque eu tinha lido ele, não sei porquê, esse texto quando eu era adolescente, e eu criei uma história na minha cabeça. O que era essa viagem aos Seios de Duília? E recentemente, quer dizer, há uns 20 ou 10 anos atrás, eu fui reler essa história, tem que ver, e eu vi que eu tinha mudado o final. Eu gostei até do meu final, entendeu? Mas eles sim, pois estão me denunciando aqui nesse final que eu dei ao conto dele, que eu achei até o meu final mais interessante do que a do texto. E só para brincar assim, dizer, olha, quando eu não sei, eu pego assim, porque é só um exemplo. Mas. Então, o garoto vai na muleia de uma diligência, né, de um carro puxado a cavalo, nesses empórios, nessas fazendas onde onde o tio comerciava, até chegar na escola. Né? E aí ele apresenta a estepe, ele faz ver o que é uma estepe. Então, isso que eu queria chamar a atenção, isso é muito interessante. Inclusive na linguagem do Deleuze, que está ligado, eu falei sobre isso na aula passada, e eu retomo aqui para vocês verem, é a ideia de percepto, é a diferença entre percepção e percepto. Uma coisa é a percepção, eu vi aqui, né, vi o Acre, passear na floresta, eu tenho percepção extraordinária, mas pode ficar em mim mesmo, vai morrer comigo, está entendendo? É uma coisa inefável, é uma coisa fugidia, como diz Proust, mas a genialidade justamente do escritor ou do artista é transformar esses perceptores em percepto, quer dizer, dar consistência àquilo, está entendendo? Você não escreve sobre coisas que você não sente, você viu, você ouviu, etc. Mas muitos de vocês sabem que não basta ver e ouvir para ser capaz de transformar aquilo, está entendendo, em linguagem. Então isso é a criação de perceptos. Ele fala de perceptos e afetos. Está entendendo? Eu até talvez tenha falado que me impressiona muito o amor do Riobaldo por Teodorinha. É uma coisa realmente extraordinária. Como aquilo é bem conduzido no livro todo, aí, toda a angústia, de todo o desejo do Teodorinha, não é que, ao mesmo que o desejo que Riobaldo tem do Teodorinha, que se choca com a espécie ética do jagunço. Aquilo para ele era uma coisa inacreditável, mas ele chega lá, tem um determinado momento que ele não aguenta e diz: eu amo de adorir além da amizade. Então, aquilo para ele é uma grande descoberta e, ao mesmo tempo, uma descoberta muito dolorosa. Pois bem, ali você tem a criação de um afeto, tá entendendo? A criação literariamente de um afeto. Ou então, por exemplo, você pega um Proust, outro escritor pelo qual eu sou apaixonado, está entendendo? Então, a ideia do amor é proustiano, entendeu? Que o amor se alimenta do ciúme. É como a história do caju e da castanha. Entendeu? O amor é uma espécie de pretexto para você ter ciúme. Entendeu? Quem ama está atraído pelo ciúme. E o que move o amor é o ciúme. É uma ideia impressionante isso. Talvez vocês, fazendo um exame de afeto, chega à conclusão que você funciona assim. Eu não sei, está entendendo? Eu me identifico muito com dessa visão proustiana. Pouco importa. Né? O importante é que o literato não está criando um conceito. Está criando um conceito de amor, certo? Mas ele está criando sensações. Sensações, é isso que é importante. Criar sensações com palavras, como você cria sensações com sons, como você cria sensações com imagens cinematográficas e assim por diante.
A ideia é essa, é relacionar a linguagem literária com a audição e a visão. E Deleuze acha que se os procedimentos literários levam a linguagem a um limite, o que é que ele quer dizer nisso? A um limiar de intensidade. É a ideia de limite, está entendendo? Como uma ideia matemática de limite, está entendendo? Passar o limite. É a ideia de enésima potência. Né? Se você faz a linguagem ser o máximo que ela pode, naquele momento, devastando as significações e as designações, o escritor faz com que a linguagem deixe de ser representativa. E se ele faz a linguagem deixar de ser representativa, quer dizer, obedecer ou subordinar a diferença à identidade, seria o que eu disse na aula passada, é para que a linguagem afronte as figuras do que o Deleuze chama de uma vida desconhecida. Essa vida insondável do Bartolo. Ou então esse saber inexprimível, uma espécie de saber esotérico, que ele tem, mas ele não comunica. Entende? Mas ao mesmo tempo está mostrando que não quer entrar no saber dominante, entende? Que ele está ali para reproduzir. Isso são visões e audições possibilitadas por uma linguagem que vá ao máximo do que ela pode, que chega à enésima potência, que chega ao limiar de intensidade. Vou dizer de outra maneira, que é uma ideia importante e complicada. Quando se consegue, para retomar a ideia de Proust, quando se consegue criar uma linguagem estrangeira na própria língua, olha, veja a questão da diferença. Você escapa da linguagem comum, da linguagem, não é isso, canônica, ao transformar a sua linguagem materna em uma linguagem estrangeira, porque é criada somente por você. Nesse momento, a linguagem sofre uma reviravolta. Ela é levada a um limite assintático, é levada a um de fora que consiste em visões e audições. Ora, visões e audições são coisas fora da língua. Eu estava querendo dizer, ele não reduz a literatura a um fenômeno de linguagem. Além da linguagem está essa criação de uma outra coisa, ajudado pela linguagem que é vista como condição. O escritor é alguém que cria uma sintaxe literária intensiva, esse é gramatical, esse é sintático, com que objetivo? Para ver e ouvir nos interstícios da linguagem, nos desvãos da linguagem, com esse objetivo que eu já citei, de revelar a vida das coisas. Uma vida intensiva nas coisas que, aparentemente, não têm intensidade. Aí eu introduzo um tema que diz respeito a isso, que é muito interessante e que vai permitir ligar ao que eu falei, ligar mais uma vez com o que eu falei na primeira palestra. É que é o tema do devir. O tema do devir é um tema muito importante, é um tema que perfaz a filosofia, né? A filosofia começou com a discussão sobre o ser e o devir. Me parece que o tema que mais interessa a Deleuze, no que diz respeito a esse de fora da linguagem, é o devir. O que é o devir? Aí eu vou dizer, eu tomo primeiro como sinônimos três termos deleuzianos. Devir, desterritorialização e linha de fuga. São três termos, para quem já leu Deleuze, sabe que são muito importantes na filosofia. Pois bem, por que o Deleuze fala de devir? Primeiro, ele fala do devir em contraposição à ideia de imitação. Devir outro.
tornar-se outro é o contrário de imitar, de reproduzir, é o contrário da identificação ou da semelhança. Você lembra que eu falei da teoria das ideias de Platão? Falei do modelo, não é? E das cópias, ou a boa cópia e a má cópia, não é? E a boa cópia é aquela que se assimila, que se assemelha ao modelo. Ora, se você privilegia o conceito de devir em detrimento do conceito de ser, você está querendo formular uma crítica do modelo e propor um pensamento capaz de dar conta da diferença. Significa dar conta da diferença sem subordiná-la à identidade. Quer dizer, eu podia dar uma definição meio pomposa, se deleziana, seria: devir é se desterritorializar em relação ao modelo. Isso é muito interessante. Deleuze tem um pequeno texto, assim, de duas, três páginas, chamado Filosofia e Minoria. E nesse texto, que ele integrou no livro dele, Mil Platões, ele tenta mostrar que é o seguinte, que o menor, quer dizer, a minoria, escapa, é um processo pelo qual se escapa do modelo. E ele então dá um exemplo que é muito interessante, que é o conceito de homem. Então ele diz, quando se define modernamente o conceito de homem, há um privilégio como correspondendo ao modelo de homem, o quê? O fato de ser branco. Isso para a gente é muito interessante, porque ninguém aqui é totalmente branco. O homem hoje, e eu acho que é interessante isso, o homem hoje é mais o branco do que o negro, do que o índio. Eu me lembro quando nós demos curso lá para índios, não é isso? Já fiz isso. Curso para índios lá no Alto Rio Negro. E era muito interessante você descobrir em muitos índios que o grande desejo dele era ser branco. E você via naquela cidadezinha lá cheia de tribos, entende? Que você com seus olhos que via de fora não via diferença, mas um era profundamente branco, e todos os valores do branco correspondiam totalmente ao modelo, era a boa cópia do homem, e discriminava o outro porque era índio. Entendeu? E eu ficava impressionado com aquilo. E eu, quer dizer, lógico, eu tive que dar um curso lá, usei muita ideia nietzschiana, e para mim era muito claro, eu dizia, olha, a única chance que você tem na sociedade é se integrar como um índio, e não querer ser branco, porque você vai ser sempre um sub-branco. Está entendendo? Quer dizer, uma cópia. Está entendendo? É muito interessante essa reflexão que o Deleuze faz sobre identidade e diferença, porque ele tenta justamente mostrar que muitas vezes a gente fala de assumir, não é isso, a nossa identidade. Está entendendo? Mas nessa perspectiva mais filosófica, não tem sentido dizer isso. É justamente assumir a diferença. Porque a identidade é sempre universal. Entende? O conceito de identidade nela mesmo implica uma universalidade. Então ele tentava dizer isso. Por exemplo, há muito mais humanidade no branco do que no negro, no índio, sei lá, no subdesconto. No europeu, o americano, muito mais do que no indiano, no brasileiro, no latino-americano. Estão entendendo? É lógico. A gente não pode seguir o modelo de homem. É o contrário. A gente é a meio escassência. Então, nesse sentido, todas as teorias antropofágicas são maravilhosas, porque justamente querem comer o modelo, entendeu? Deglutir aquilo e fazê-lo explodir. Então você tem isso, o homem como branco, não é isso? Como
como europeu, e o Deleuze vai como adulto, muito mais do que como criança, por exemplo. A ideia de criança nem existia, né? Que já estudou Foucault, sabe isso, a ideia de autonomia da criança. A criança era um sub-homem, não existia nem roupa, hoje, né, para criança, etc. Cada vez mais a criança é capturada, né? A ideia do Foucault, que é uma maneira justamente de capturar as famílias através da criança, tá entendendo? Mas a criança, né, basta você ver, por exemplo, o quadro que o Foucault estudou, as meninas, né? Como é que as meninas do Velázquez se vestem, né? Como adultos, né? Tá entendendo? Estou chamando a atenção para isso. Portanto, do ponto de vista da cor, ou então do ponto de vista da sexualidade, né? Muito mais o homem é muito mais o heterossexual do que, por exemplo, o homossexual. Até hoje, ainda no Brasil, até na campanha eleitoral, a questão ainda está em jogo lá, ativando tudo isso. Tudo isso é muito complicado. Está entendendo? Então, estou chamando a atenção que essa teoria do devir no Deleuze é muito interessante porque ela se contrapõe à imitação, à reprodução, à identificação, à semelhança, e é uma maneira de formular essa crítica ao modelo como modelo de identidade e propor um pensamento capaz de dar conta da diferença sem subordiná-la à identidade. Então ele vai desenvolver que devir não é atingir uma forma, ao contrário, é escapar de uma forma dominante. E ele diz que o devir também não é metafórico, o devir é real. Quando alguma coisa se torna uma outra, isso não significa, por exemplo, a gente fala do devir animal. E devir animal, ele fala devir animal, fala devir mulher, isso não significa que você vai ser animal como uma forma. Quer dizer, começar a andar como um animal, a cacarejar como uma galinha, está entendendo isso? Isso é não tem sentido, isso é um aspecto justamente que foge da questão fundamental do Levi, que é a questão da intensidade. Ele diz então o seguinte, que o devir é animal sem que haja um termo que seria um animal que alguém teria se tornado. Como entender isso? Me parece que é possível se tornar, entender a partir de uma distinção que ele faz entre o que é molar e molecular, que me parece que corresponde muito ao que o Foucault distinguia o micro e o macro, né? Quando o Foucault vai falar de micropoder, macropoder, etc, etc, né? Quando você fala de o que se chama de animal real, é um animal tomado em sua forma ou na dimensão molar, enquanto que o molecular é a intensidade. Spinozistamente, ele diz que é a dimensão que diz respeito às partículas e às relações de movimento e repouso que justamente dão intensidade a um determinado corpo. Então ele vai dizer que devir animal é emitir partículas que entram em relação de movimento e repouso com as partículas animais. Devir mulher não é se tornar mulher de uma maneira macro, de uma maneira da forma. Para ele, é justamente captar o que a mulher tem de minoridade. Eu não sei se eu dei esse exemplo, quer dizer, aliás, eu esqueci sintomaticamente esse exemplo na ideia do devir como escapar do modelo. Quer dizer, o homem é muito mais maior do que a mulher. É maioridade, maioria do que a mulher. E é engraçado, a gente sabe que existe mais mulher no mundo do que homem. Mas isso é quantitativo. Mas qualitativamente, o homem vale mais do que a mulher. Vocês todos sabem disso, né? Basta pensar no mercado de trabalho, está entendendo? Todo mundo, o sociólogo, fica estudando isso. O homem é muito mais bem remunerado do que a mulher e outras coisas, né? A relação de poder, uma série de coisas. Então, quando se fala de devir mulher,
ou se transformar em mulher, justamente é captar esses elementos, está entendendo, que entram na vizinhança, nessa zona de indiscernibilidade das mulheres. O que é? É procurar um encontro entre dois reinos diferentes, entre o que você é e o de fora, está entendendo? Aquilo que você não é. Por exemplo, o humano e o animal, está entendendo? Se desterritorializar, quer dizer, o Nietzsche valorizava muito essa ideia de você assumir o seu lado animal, está entendendo? Que ele achava que é o homem moderno, com toda a etiqueta que foi criada, faltava essa manifestação da animalidade. Então, eu gostaria de dar dois exemplos estudados por Deleuze muito bem, porque veja bem, são temas literatos, são super enigmáticos, mas os literatos abordaram essas questões. E a gente não entende muito bem, mas fica fascinado, porque eles criaram aquilo dentro dessa linguagem, está entendendo, como uma língua estrangeira. Os dois exemplos dizem respeito, primeiro, ao romance de Melville, que é o Moby Dick, e depois a uma peça de Kleist, que eu digo para vocês, é a maior peça que eu já li. Chama-se Penthesileia. Não sei se vocês já viram falar dela. Eu até fiz uma tradução com um amigo e uma adaptação dela para palco, porque é uma peça imensa, que dá 6, 7 horas e com 30 atores, então é impossível, assim. Mas eu fui totalmente seduzido por essa peça de Kleist. Um dia vocês... Aliás, se vocês forem na internet, um safadinho aí botou minha tradução assim na internet. Aí vocês podem ler. Bota para o Tesilé que vocês vão encontrar. Vocês sabem que o Moby Dick conta a história de um capitão, não é, que é o capitão Ahab, cujo projeto de vida era capturar a baleia branca, que é a Moby Dick. E essa relação com a Moby Dick é mais fundamental do que tudo na sua vida. Pô, ele já tinha durante a vida toda tido embate com ela, não sei se vocês se lembram, quem já leu, que ele tem uma perna, né, que é justamente de osso de baleia, porque ele já sofreu muito com o Moby Dick, já fez o Moby Dick sofrer muito, ela é cheia de arpão que ele colocou nela. Então, ele negava a lei fundamental dos baleeiros, que toda baleia é boa para ser caçada. Ele não se interessava por baleia nenhuma, ele só ia na direção do Moby Dick. Então, retomando a terminologia do Deleuze que eu estava explicando, o capitão Ahab é alguém que vive um devir baleia irresistível. Está entendendo? Um tornar-se baleia. Isso para ele, ninguém sabe por quê. Ele era um louco. Olha aí, de novo, a questão, está entendendo? Essa questão do enigmático que está sempre presente na obra do Melville. É como se ele fizesse uma aliança com o Moby Dick, só com uma aliança monstruosa com a baleia. A mesma coisa acontece com Penthesileia. Penthesileia é uma figura de uma amazona. A tribo dos amazonas, o povo das amazonas, já aparece na Ilíada. Eu, teve uma época que eu estudei ali e descobri duas menções às amazonas que veio lutar ao lado dos troianos contra os gregos. E existe todo um ciclo de Aquiles, né, na poesia. Quinto de Esmirna, por exemplo, escreveu sobre o embate de Penthesileia, rainha das amazonas, e Aquiles. E talvez vocês saibam essa história, que Aquiles era o melhor dos gregos, portanto, imbatível na luta. E a
as Amazonas eram um povo guerreiro, que os maridos delas tinham sido mortos por uma tribo invasora, e ela resolve, no dia em que elas, todas as mulheres da tribo que sobraram têm que casar com os homens, elas resolveram apunhalar, matar todos os homens, e resolveram constituir um povo só de mulheres. Porque o que é que significa a Amazônia? É sem seio. Porque na hora em que eles proclamaram esse estado, uma delas que teve medo assim, mas como é que a gente vai guerrear com os nossos fartos seios? Então a rainha pegou a espada, decepou o seu seio, e daí elas são amazonas, tá entendendo? Que só não tem uma mama. Mas acontece, então, criaram um povo onde homem nenhum daria ordens. Acontece que elas envelhecem, começam a morrer, então de tempos em tempos tem que ter filho. Então o que é que elas fazem? Elas procuravam tribos valorosas para caçar os homens mais valorosos, trazê-los para lá, e no meio de festa ter filho com ele, e depois de ter filho mandar ele de volta, mandar de volta para a sua terra. E se ela tivesse tido um homem, aí não se sabe muito bem, ou matava os garotinhos, ou então dava de presente aos homens para ele levar para a terra dele. Eu prefiro essa segunda versão, era muito mais chique. Palatável. Pois bem, Penthesileia chega na época em que tem que procurar um homem para ter um filho. E ela, quando? Procura os gregos, que estão lutando justamente com o Troia. Ela vai então defender os troianos. E quando ela vê Aquiles, e Aquiles vê Penthesileia, eles ficam totalmente enamorados. Então, para Aquiles só existia Penthesileia. Para Penthesileia só existia Aquiles. Agora vejam bem, no mundo das Amazonas, o amor não tem importância. E ela caiu amorosa dele. Foi a perdição. Por quê? Porque o amor dela por Aquiles só seria possível se ela fizesse Aquiles prisioneiro para ter um filho com ele, etc. Aquiles vai lutar com ela. Na versão mítica grega, né, porque eles estão encouraçados, né, Aquiles vai lutar com ela, o que é que faz? Fere ela mortalmente. Que mata Penthesileia. Só que na hora que ele mata, ele tira o, como é que se chama? O elmo, né? E fica totalmente siderado pela beleza dela. Então é muito engraçado. No mito, ele se apaixona por uma morta, porque ele já tinha acabado de matá-la. O que, que fez o Cláudio com a loucura dele? Ele fez os dois combaterem, e no momento em que Aquiles, que era indestrutível, vai matá-la, vê o seu rosto e fica totalmente siderado por ela, está entendendo? E o golpe que ele dá não é um golpe mortal. Ela desmaia. E quando chegam as outras Amazonas, conta a história para ele que a tribo só pode ter uma relação amorosa, uma relação com outro homem, se vencesse ele na guerra. O Aquiles, que está totalmente apaixonado por ela, resolve representar o papel que ele foi dominado. E começa a representar o papel, e ela está super feliz que ela venceu o invencível Aquiles, vai levá-lo para sua tribo, e o Aquiles, tudo bem, eu vou nessa coisa, eu amor, eu fico 3 meses com ela, entendeu? Vai ser uma maravilha nessas festas, e depois eu convido ela para ser minha rainha lá na minha terra, etc. Tá assim. E nisso,
quando eles estão nesse brilho, chegam às Amazonas dispostos a acabar com os gregos. Então isso reacende nele a coisa de homem, a coisa de guerreiro. É porque, sabe, toda essa mitologia épica é de homem, a mulher não tem vez, né? A mulher entra, por exemplo, nas bacantes, não é? Mas é uma coisa masculina, né? O Dionisíaco, que era um ritual de mulheres, mas todo mundo épico é um mundo profundamente de homem, onde a mulher não tem importância, não tem nenhuma como valor. Pois bem, ele então faz dela prisioneira. Ela não aguenta a história e ele vai embora e resolve então criar uma estratégia diferente. Ele resolve sair só para enfrentar para Desiree. Ele manda um emissário chamando ela para um duelo. E ele vai encontrá-la sem couraça, nada, somente com uma lança, para dar a impressão que ele está armado. Só que a Penthesileia, que tinha sido ferida, que estava ferida por ele, fica revoltada e diz: como é que aquele sujeito dizia que gostava de mim, se agora ele, sabendo que eu estou doente, né, que eu estou ferida, me chama para um duelo? E ela avança com ele, segundo o texto lá do clássico, elefantes, armadilha de lobos, e resultado, ela dá uma flechada nele, manda uma lança no pescoço e domina ele e come. É interessante isso, porque come literalmente. Entende? É a ambivalência que existe no alemão também, da palavra comer. Ela, e a matilha devora, entende? Aquiles. É um ato de canibalismo. E bom, e ela enlouquece, e quando ela volta a si, ela se mata de uma maneira muito bonita, com palavras, é engraçado. O texto é de uma beleza extraordinária, porque ela cria uma espécie de punhal de palavras, um punhal simbólico, entende, que trespassa ela e ela. Ó, o livro é uma loucura, é uma coisa maravilhosa. Pois bem, o Deleuze interpreta a Penthesileia valorizando essa questão do devir. Como ele falava do devir baleia do Arrabe, do capitão Arrabe, aqui ele fala de um devir cadela, né? Justamente porque ela participa da matilha lá dos cães e dos lobos e o devora. Então ela vive um devir cadela ao se precipitar sobre Aquiles e despedaçar-se como se estivesse beijando. Então ela vai dizer isso, tá entendendo? Beijar e comer é a mesma, é muito parecido, e eu exagerei no meu beijo. O argumento dela é esse: eu exagerei no beijo e fiquei comendo ele. E com isso, ela, com essa fixação em Aquiles, ela rompe a lei das Amazonas. Veja a questão da lei, como está sempre presente nesse tema do devir, que institui que todo guerreiro valoroso é bom para ser seu cativo e lhe dar uma filha. Quer dizer, ela se perdeu pelo amor. Entendendo? O amor de Penthesileia faz com que ela transgrida as leis do seu povo, e que todo homem é bom se ele é valoroso, para ser casado e se tornar um pai do seu filho. Pois bem, pode-se notar, eu a partir daí começo a concluir minha aula,
pode-se notar que os personagens do Capitão Ahab, no livro de Melville, e de Penthesilea, na peça de Kleist, vivem um devir, mas vivem um devir, isso é muito interessante, potente demais para eles. Veja essa questão do perigo que um devir pode acarretar. É lógico, você está vivendo de acordo com o princípio de identidade do modelo, você está seguro. Seu papel está justificado perante a lei na sociedade. Tornar-se outro, tornar-se mulher, sei lá, tornar-se negro, tornar-se indígena, entende? Há um filme interessante, estava falando do filme, há um filme chamado Mr. Klein, não sei se vocês já ouviram falar desse filme, que é muito interessante, não é isso? Que é um francês, não é isso? Que era profundamente semita, e que num belo dia ele começa a ser identificado como judeu. E é muito interessante o filme, porque ele fica revoltado, e ele quer sempre provar que não é judeu, e tem intimações, aí vai lá, leva os documentos, etc. E cada vez a situação piora. E piora tanto que ele finda sendo levado para o campo de concentração. E é muito interessante, porque no início ele fica revoltado, pouco a pouco ele vai sentindo aquela posição de dominado, dependendo da sociedade nazista, e assume aquela posição de dominado. É muito bonito, tá vendo? É um tipo de devir. A mais. Portanto, é o perigo da história, você escapar do modelo de identidade procurando formas alternativas de vida. Ora, o que é que tem de perigoso aqui? É que esse devir intenso demais, potente demais do Arrábio de Penthesilea termina por demoli-los. Termina por destruí-los, termina por aniquilá-los. Quer dizer, há para Deleuze no devir, na desterritorialização, na linha de fuga, olha aí, tá vendo? Deleuze diz, o fundamental na vida não é a liberdade, é fugir. Fugir, isso, não sei se vocês já pensaram, fugir do papel institucional, tá vendo? Que pode ser o papel de professor, mas pode ser também o papel de polícia, é difícil. É justamente tornar-se outro na vida. Os outros já estipularam o que nós temos que ser e o comportamento é esperado. É por isso que eu não tenho coragem de chegar aqui e realmente dar uma palestra de louco. Ou melhor, aqui, representando o. Quer dizer, há no devir o perigo de desmoronamento, de demolição, de uma evasão, de uma fuga que não dá certo. E aí eu lembro uma frase de Spinoza que o Deleuze adora, que é mais ou menos assim: nada é bom que ultrapassa a nossa capacidade de ser afetado. Pensem nessa frase, se vocês refletirem sobre ela, já valeu essa minha vida aqui, se você não for entendendo. Cada um de nós tem uma capacidade de ser afetado. Não existe um critério, não existe um critério único. Nós somos diferentes disso, digamos, do ponto de vista dos afetos. Então, precisa de mais alguma coisa e o outro precisa de menos. Eu me lembro que, quando eu era garoto, eu vivi uma experiência muito interessante. Vou contar uma historinha que faz parte do meu lado literato. Eu, criança, pernambucano, reprimido, adolescente, numa hora da noite, todos os fins de semana, a gente se reunia num bar
e bebia, que você não pode imaginar. Falou, oh, vocês imaginam muito bem. Eu que esqueci. Mas acontece que eu não sou bom de copo. Entendeu? Eu não consigo beber muito. E para mim era uma coisa, uma experiência aterradora. Porque eu adorava estar ali. Porque quanto mais a gente bebia, mais a gente se libertava, se liberava, né? Então, se passava coisa entre a gente, no nível do afeto, no nível das palavras, que era uma coisa que gratificava todo mundo. E aí eu me lembro que eu bebia, saía, vomitava e depois voltava. E sentia que as pessoas gostavam muito de mim. Quer dizer, Roberto vomita, mas depois ele volta. Mas era doloroso, era muito. E eu, vocês sabem, muitos anos depois, que depois eu saí lá no Recife, perdi totalmente o contato com essas pessoas, eu fui encontrar essas pessoas, as pessoas ainda usavam a mesma estratégia de beber, e aí já eram senhores, casados, alguns até avós, que ainda enchiam a cara para a afetividade se liberar. E foi engraçado, porque eu disse, não, para mim tá bom. Aí eu resolvi contar essa história também de Spinoza. Não, não quero, porque eu justamente aprendi como filósofo que nada é bom que ultrapasse a nossa capacidade de ser afetado. Então vocês precisam de tantos litros de bebida. Eu não. Com esses copinhos que eu já bebi, eu estou no ponto certo. Eu estou no máximo da minha intensidade. Se passar disso, vem a demolição. Vem a queda. Vocês entenderam a moral da história? Da minha história? Então, essa ideia que eu acho muito interessante, quer dizer, a gente bebia ali, vocês devem ter essas ou outras experiências em busca de uma desterritorialização, né, escapar daquele território opressor, não é isso? Procurando novas formas de vida, procurar uma linha de fuga. Né, eu dizia, o Deleuze falava, o problema do mundo não é a liberdade, é de procurar uma linha de fuga, entendeu? É de fugir daquilo que quer circunscrever o nosso papel, entendeu? De acordo com esses modelos identitários. Pois bem, acontece que, embora possa ser destruidora, até mesmo mortal, como a gente viu no caso do Arábio, que ele é morto no final pela baleia branca, ou no caso da Pentesileia, que mata Aquiles e Sicílios, a questão importante é como a linha de fuga pode ser vivida. Aí eu queria chamar a atenção, porque o Deleuze é muito marcado, inclusive, por uma teoria aristotélica, que é a teoria da prudência. É engraçado, muita gente não tem esse conhecimento no que diz respeito ao Deleuze, mas ele gosta muito da ideia de prudência. Ele sempre enalteceu a prudência e por isso era bem consciente desse perigo da linha de fuga, como se pode ver pelo modo como ele privilegia na relação da literatura com o de fora, que é esse meu segundo tema, um tema muito importante correlacionado a ele, que é o da saúde e da doença. Vou terminar rapidamente me referindo a isso. O que é que se trata? O livro Crítica e Clínica já está remetendo para isso. Trata-se da ideia que eu acho muito bonita, que realmente me toca muito, e que os artistas, entre eles os literatos, obviamente, se eles são grandes, né, kantianamente diria, se eles são geniais, né, se eles são originais, se eles são só singulares, não é? Se eles criam, não é, uma linguagem nova, não é? Se eles criam um novo tipo de visão. Você lembra do Proust que eu citei? Eu vejo meu livro como se fossem óculos, ele serve para ver. Se vocês veem muito bem com eles, continue. Se não veem, mudem de óculos. Então, a ideia de visão está muito presente no Proust e é lógico que o Deleuze
colheu isso dele para a sua própria filosofia. Pois bem, a ideia do Deleuze, que eu acho maravilhosa, é que os artistas, se eles são grandes, estão mais próximos de serem médicos do que doentes. Talvez vocês não tenham pensado nisso ainda. O Deleuze dirá médicos de si próprios e do mundo. É lógico que está retomando uma ideia nietzschiana que diz que o filósofo é o médico da civilização. E o Deleuze está aplicando aqui para o caso do artista. Trata-se da ideia de que o escritor é um diagnosticista, é um sintomatologista, ou de um modo mais geral, do médico, é um médico da civilização, né? Que o artista é um clínico. O que é que ele está querendo dizer com isso? Que o artista, entre eles o literato, é alguém que analisa a doença do homem. Olha aí, o Nietzsche falava, o homem, está entendendo? É doente. O homem, isso é muito bom aqui quando a gente vê esse desmatamento da floresta. O homem é a doença de pele da terra. Anotem essa frase assim. O homem é a doença de pele da terra. Pois bem, o artista é alguém que analisa a doença do homem e avalia as suas possibilidades de cura. Então eu volto ao tema que eu já tinha abordado, o delírio da linguagem. Você lembra que eu disse? O grande artista é aquele que faz a linguagem delirar. Pois bem, enlouquecer a linguagem, fazer a linguagem delirar, não é tornar-se louco. Não é tornar-se louco de hospital. Para Deleuze, como para o Foucault do Nascimento da Tragédia, a loucura é uma prisão. A loucura é a dissolução. Enlouquecer a linguagem não é propriamente ultrapassar as fronteiras da razão. O Deleuze tem uma forma muito interessante. É atravessar, como vencedor, as fronteiras da desrazão. Não é o grande tema da história da loucura do Foucault. É loucura e desrazão. Não é? E o Foucault se perguntava como é que esses grandes literatos, como Arthur, por exemplo, puderam justamente afrontar a razão sem cair na loucura. Esse aqui é a grande, então, uma diferença entre desrazão, que teria um sentido positivo, e loucura, né? Que é o louco de hospital, remediado, que teria um sentido negativo. Exemplos. Mazoc, ele escreveu um livro sobre o Sacha Mazoc. Ele diz que se Mazoc dá nome a uma perversão, que é o masoquismo, não é porque ele era masoquista, não é porque ele sofria dessa perversão, mas porque ele apresenta ou renova os seus sintomas. Proust investiga os signos mundanos, amorosos, sensíveis, artísticos, para descobrir a natureza dos signos. Uns são vazios, outros são mentirosos, outros são plenos, assim por diante. Para, justamente, ser possível, ou dar um instrumento a gente, como interpretar os signos. Isso é muito difícil. A gente, né, a gente vive num mundo que um faz sinal para o outro o tempo todo. Como interpretar isso? Por isso, se alguns são vazios, outros são mentirosos. Kafka, segundo Deleuze, nesse livro Kafka, da literatura menor, faz um diagnóstico também, faz um diagnóstico de todas as potências diabólicas de um futuro terrível. Então, né, ele seria um visionário, a ideia de, como ele disse que o Foucault era um visionário, né, que pôde
interpretar o signo justamente daquela sociedade que via e ver como é que isso vai remeter para o final. É a mesma coisa que ele diz, com outras palavras, falar de Kafka, dizer que ele também é um clínico, também é um médico da civilização, porque ele faz o diagnóstico dessas potências diabólicas do futuro terrível que nós estamos nele. Para Deleuze, a burocracia, a tecnocracia e o fascismo. Que vocês sabem que não morreu, que continua ainda imperando bastante na nossa cidade. E se Kafka fazia isso, era para encontrar uma saída. Aliás, vou contar uma historinha também para terminar, para brilhantar aqui, que é muito bonito, no livro Processo do Kafka. É uma historinha que me impressionou muito, que me marcou muito, assim, que eu fico perguntando se eu não sou esse sujeito. Vocês podem perguntar a mesma coisa, vocês. É a história de um sujeito que está na frente do castelo para entrar. E na porta que está na frente dele tem um guarda. E ele fica o tempo todo, então esse guarda vai ter que sair num momento lá para eu entrar. E ele passa no fundo a vida dele toda em frente à porta do castelo, esperando que o guarda vá embora. Aí tem um determinado momento que ele já está muito velho, está para morrer, não consegue nem mais andar. Aí ele vê que o guarda está fechando a porta. E ele fica, então, revoltado, e aí ele pergunta: mas por que você está fechando essa porta logo agora, que eu não posso ter mais andar? Ele diz: bom, eu só estava aqui para guardar a porta por onde você devia entrar. Eu já estou vendo que você não pode mais entrar por ela, eu vou fechar embora a porta e vou embora. Eu fico sempre perguntando: será que eu... estou com medo de entrar nessa porta porque tem o guarda, entendeu? E possibilitando justamente essa mini-fuga. Pois bem, tudo isso leva Deleuze a pensar o artista como um literato, como alguém que viu e ouviu alguma coisa grande demais. Entendendo? Há uma coisa grande demais desses grandes escritores. Forte demais. E a gente pode até dizer intolerável demais. Um escritor denunciando o que é intolerável nas nossas vidas e que às vezes a gente nem sente. Alguma coisa desrespirável, alguma coisa de irrespirável que, de tanto querer mostrar, ele é uma pessoa esgotada, marcada pela própria morte. Mas mesmo sempre uma saúde frágil, etc., é alguém que é capaz de viver através dessas doenças do vivido, tornando-se diferente do que é. Por exemplo, Foucault, é isso que dizia: escrevo para ser diferente do que sou. Pois bem, eu concluiria dizendo que escrever para Deleuze é uma tentativa de libertar a vida daquilo que a aprisiona. Escrever é encontrar e indicar uma saída para a vida. Enfim, escrever é encontrar novas possibilidades de vida, novas potências da vida. É isso aí. Então, eu quero só, para encerrar, contar a Miguel para fazer um encerramento e dizer, agradecer ao professor Roberto pelas duas brilhantes conferências, e para nós é uma honra receber aqui o professor, e esperamos renovar e ter o congresso novamente. Então, o convite já está feito e esperamos poder contar com a sua presença aqui.